Olá, galera, tudo bem com você, galera? Seja bem-vindo aqui no canal Jaimildo Pastor Ovelha. Tô trazendo mais um vídeo de volta aqui, galera, pra vocês. Galera, hoje eu vou mostrar pra você a maneira correta de descartar uma agulha, galera. Eu tenho aqui o vídeo do soro aqui, galera, que já tá usado. E tem uma agulha aqui, que na verdade, pra fazer a aplicação no animal, galera, que já tá tudo usado aqui. E vou mostrar pra você a maneira correta de você descartar a agulha, galera, que é muito importante esse manejo aí, galera. Galera, mas não se esqueça de deixar o beleza lá, galera. Deixa lá o beleza, que é muito importante aí pra estar ajudando no canal, galera. E se você não é inscrito, galera, se você não é inscrito, se inscreva lá. Puxa lá, Jaimildo, Pastor Ovelha. Se inscreva no canal, vai lá no sininho de notificações, toca lá pra você receber aí todos os meus vídeos, galera. Galera, é isso aí. Vambora ao vídeo aí, galera. Vou mostrar pra você passo a passo como você pode estar descartando a agulha, galera. No vídeo de soro aqui, galera. O primeiro passo é esse. Só você tira essa tampinha aqui, galera, ó. Tira essa tampinha com alicate e tira essa borrachinha aqui, galera, ó. E essa tampinha aqui de alumínio aqui, galera, você pode descartar fora também. E aqui, galera, ó, eu tenho aqui uma agulha da mangueira de soro aqui, ó, galera, ó. Uma agulha, se você observar, uma agulha grande e grossa aqui, galera, ó. Esse manejo, galera, você pode estar evitando um grande acidente, galera. Você pode ter que descartar essa agulha aqui dessa maneira para você evitar um grande acidente. É muito bom, galera, esse manejo, que você pode estar evitando aí, galera, muito acidente aí no ser humano aí, galera, que tem que descartar essa agulha dessa forma aqui, galera, ó. Se você observar, galera, vou mostrar pra você passo a passo aqui, pra você me acompanhar de novo, ó, pra você não perder, passo a passo. Galera, você tira aqui, igual eu mostrei pra você, ó, tava aqui, vou indicar pra você me acompanhar aí passo a passo. E ó, você tira aqui, galera, ó, da mangueirinha. Encaixa aqui na tampinha aqui, galera, ó. E aqui você vem aqui dentro do vidro, ó, galera, ó. E vem com a tampinha, galera, ó. E lacra aqui. Bom, galera, tá prevenido aqui, galera. Aqui não vai correr perigo da pessoa tá pisando numa agulha dessa, galera. Até mesmo um animal, né, galera? Às vezes essa agulha tá lá jogada de todo jeito, o animal vai lá, pisa e fura o casco, galera. E aí vai acontecer um grande acidente. Então, para você evitar esse grande acidente, galera, você faz esse manejo, que é muito importante. Se você observar, tá aqui dentro. Olha, agora aqui você já pode descartar, galera, tudo junto com a mangueirinha. Se você observar, a mangueirinha tá sem agulha, a agulha já tá aqui dentro do vidro, já pode descartar dessa mesma forma. Agora, galera, eu vou mostrar para você como você pode estar descartando a agulha da seringa também. Daqui a pouco nós estamos juntos aí, galera. Pronto, galera, eu vou mostrar aqui para você como você pode descartar a agulha da seringa da melhor forma também, galera, do mesmo jeito que eu tava ali mostrando do soro aí, galera. Eu vou mostrar pra você passo a passo aqui também, galera. Você tira aqui, ó, se você observar, essa seringa aqui já tá usada aqui, já vou descartar ela, galera. Aqui você puxa aqui, galera, ó, tira aqui e pode colocar aqui dentro, ó, galera, ó, do tubinho. Se você observar, aqui tá aqui dentro do tubinho já a agulha. E aqui, galera, você puxa aqui, ó. Você puxa aqui, tira. E tira essa borrachinha também, galera, da seringa, ó. E aqui você vem, galera. Se você observar, a agulha já tá aqui dentro do tubinho. Você vem aqui dentro de também, ó, galera, ó. É muito bom esse manejo, galera. Você fazer aí na sua fazenda, no seu sítio. É muito bom esse manejo aí. Galera, se você observar, eu vou tampar aqui. Vou lacrar, ó. Aqui, ó. Pronto, galera, tá tampado aqui, tá fora de perigo aqui, galera, tá tampadinho. E a agulha, se você observar, a agulha já tá aqui dentro da seringa, ó, já tá fora de perigo aqui. Aí agora você já pode descartar, galera, dessa melhor forma aqui. É muito importante aí, você tá fazendo esse manejo, você pode estar evitando aí um grande acidente. Galera, é isso aí. Se você gostou, galera, deixa aí o beleza. Que tá, pode, beleza, galera? Pode estar ajudando muito lá no canal. Deixa aí o beleza. Vai lá no sininho de notificações. Toque lá, galera. Pra nós estar botando esse trabalho pra crescer cada vez mais. Galera, é isso aí. Um forte abraço e tamo junto, galera.